Yeah.
seja no seu. Só me segue pra a cena é simples. A cena é simples. A cena é simples. Meus filhos foram na formatura do meu filho, voltei e tal, aí fui pro show de Salvador. Aí fiz Salvador já com uma virose braba, fiz um show ali na garra, ali tava com 60% assim. Aí fiz também, foi Recife, né? Recife também. E hoje, quer dizer, três shows assim seguidos.
seguidos e não estou 100%, mas vocês têm que me ajudar a cantar, tá bom? Eu dou o meu melhor, a voz vai até a voz existir, a gente vai cantando, entendeu? Vamos lá. Coração.
responde o quê? Baixinho, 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 baixinho. Pra você ver minha resposta. Acaba. Agora vem forte, vem forte.
Quando te vi
Guilherme. Guilherme queria falar alguma coisa para vocês, enquanto isso eu vou aqui. Fala aí, galera, beleza? Boa noite. Caramba, dá uma diferença. 3 metros que a gente anda aqui para frente, já, o negócio já fica esquisito. É, na realidade, o que eu queria fazer é assim, dá um sol maior aí, Diego. É brincadeira, não vou cantar nada. O que que acontece, gente? Isso aqui é hoje, vocês sabem, é o último show da banda, né? Então eu queria aproveitar para agradecer. É um dia de despedida, mas queria que fosse também um dia de agradecimento por esses 28 anos que a gente teve aí, né, na estrada, e vocês apoiando a gente durante esse tempo todo. Então, primeiramente, queria agradecer a Deus por isso, ter dado essa oportunidade, a gente ter feito esse trabalho tão bacana, um trabalho legal que vai ficar aí para posteridade, né? Vocês vão poder curtir no YouTube e tal. Queria agradecer também a minha família, minha esposa, meus filhos, que foram tão compreensivos comigo nesses anos todos, né? Meu filho Gabriel, Beatriz, minha filha. Gabriel que sofreu um pouquinho mais, porque ele nasceu numa época que a gente praticamente chegava em casa para trocar a mala de roupa suja por roupa limpa e cair na estrada novamente, né? Então agora eu já vou ter bastante tempo para aproveitar eles, aproveitar minha família. Terceiro lugar, eu queria agradecer a galera que apoiou a gente nesse tempo todo, né? Até nossos músicos de apoio, acho que eu posso falar em nome da banda também, Diego, Kaique representando essa galera aqui, Dudu representando a galera do backstage, uma salva de palmas para eles aí. E em quarto e último, mas não menos importante, queria fazer um agradecimento ao Kim e ao Júlio, ao César também, né? Desde lá de Dudu. E assim, e agradecer por a gente ter me dado a oportunidade durante esses 28 anos participar junto com eles de uma banda que foi um privilégio muito grande para mim, porque era uma banda que com certeza se eu não tivesse feito parte dela, eu ia estar aí junto com vocês, curtindo o show, porque eu sou muito fã dessa banda desde o início, né? Então eu queria agradecer essa oportunidade a eles. Inclusive eu queria trouxe aqui uma lembrança, que queria dar uma lembrança para eles. Que a gente teve essa resposta maravilhosa de 28 anos aí da gente na estrada. Então, Kim, Júlio, queria presentear vocês com esses quadros para vocês guardarem lá no escritório de vocês. E agradecer mesmo de coração a oportunidade que eu tive durante todo esse tempo fazer parte dessa guia aqui, que foi show de bola. Obrigado a vocês, galera. Valeu, beijão pra minha família. Tá todo mundo aí hoje, minha mãe, minha irmã, meus irmãos. Valeu, galera, vários amigos. Valeu, galera. Não pode mesmo. Essa... Falando algumas coisas e tal, não entende o porquê do término da banda,
mas foi uma coisa que, engraçado, eu lembro até hoje, assim, das vezes que a gente conversou sobre essa questão, foi uma coisa que nasceu praticamente quase que junto nos nossos corações. Então, assim, nós somos amigos, eu sou amigo do Kim, do Júlio, há mais de 30 anos, desde a época que a gente tocava na bandinha do colégio lá, em Nilópolis ainda. Então, assim, não tem estresse, não teve nada, não tem inimizade, não tem nada. São os meus irmãos de estrada. Então, galera, fica tranquilo, porque assim, a gente está terminando, mas acho que de uma maneira inédita, né? Terminando uma banda sem os integrantes estarem brigados. Eu acho que é até mais unido agora do que a gente era antes. Valeu? Obrigado. Só tem um problema, né? Só tem um problema. Como é que eu vou cantar agora, cara? Que isso? O cara faz isso comigo? Meu Deus do céu! Ah, eu tô me controlando, já tem tantos shows que eu tô me controlando, o cara faz isso comigo. Ai, ai. Mas diz meu médico que ele tá bom, tá batendo certinho. Pode acabar. Quem diz...
sente tudo sobre o lugar. Penso infinitamente separado, a verdade é transparente no mirar. A tua mentira me diz como não te ama.
favela. Hoje eu sinto falta. Hoje eu quero apenas poder viver. Hoje eu quero distante de sem você. Hoje eu quero sonho realizar. Hoje a gente pode recomeçar. Sem pensar no amanhã, não pertence a você nem a mim. Sem pensar no amanhã, não pertence a você nem a mim. O amanhã é quem sabe. Hoje eu quero as ruas poder gritar. Hoje verbo amar vamos conjugar. Hoje é tão distante poder dizer que hoje eu sei que nunca esqueci você. Sem pensar no amanhã, amanhã não pertence a você nem a mim. Sem pensar no amanhã, amanhã não pertence a você nem a mim. Decoradas. E aí?
as palavras se virão. Entra em silêncio, longe dos mundos, e escutar uma única palavra que é subir como o mundo do mar. Mas não ouvir o quê? E depois o silêncio.
Bem, eu fiz uma música chamada Labirinto de Fausto. Rapaz, é o seguinte, eu queria dizer uma coisa para vocês que eu estou dizendo em toda a turnê. Eu não estou nem aí, eu estou falando mesmo e pronto. E é o seguinte, como é que é o negócio? Muito bem, o que Deus quer de você, eu vou falar para você hoje o que Deus quer de você, de verdade. Deus quer a tua felicidade. Deus quer o teu coração, teu amor, que você seja feliz, que você usufrua do que Ele te deu de mais precioso, que foi a tua vida. Então viva a tua vida com responsabilidade, com a tua família, com a tua esposa, com a tua namorada, com a tua noiva, enfim, com quem você quiser, mas viva a tua vida respeitando sempre o teu próximo, amando o teu próximo, respeitando as diferenças, respeitando as pessoas que são diferentes de você. Não se ache melhor porque você é cristão, porque senão você parte do princípio que você é um belo do mundão. O cristão não pode se achar melhor que ninguém, porque se ele se acha melhor, ele já não é cristão. Hã? Então é o seguinte, a gente está num momento muito nebuloso. As pessoas estão confundindo muito o que Jesus realmente disse e distorceram tudo. E o evangelho hoje pregado é um evangelho que me dá vergonha, muita vergonha. Claro que não são todas as igrejas, é claro que existem exceções, mas na boa, são poucas, são sérias, poucas, e por isso vivem vazias, porque não pregam o que infelizmente muita gente quer ouvir, que é um Deus imobiliário, que é um Deus banco, que é um Deus de dinheiro, que é um Deus que vai mudar a vida dele se ele der uma oferta alta, que é um Deus que pastores usam para orar por pessoas e depois para receberem quantias de depósito na conta, enfim, entendeu como é que é? Então assim, eu não acredito nisso. Então por favor, apartai-vos de mim, maldito. Quem acredita, apartai-vos de mim, porque eu tenho certeza que é assim que Jesus vai dizer um dia. E outra coisa, essa música eu fiz exatamente por isso, porque eu estou de saco cheio. E o principal motivo do Catedral realmente acabar é porque isso tudo está me nojando muito. Eu tenho nojo. Eu tenho nojo de certas coisas que eu vejo na televisão. Eu tenho nojo de certas coisas que eu vejo o povo se submeter a fazer, fazendo barganhas com Deus, numa ignorância sem limite, porque Deus só vai dar a você o que Ele quiser, porque Ele é soberano. Você pode pedir a vida inteira, se Ele quiser, Ele vai te dar. Se Ele não quiser, você pode pedir a vida inteira que tu não vai ter. Deus é soberano. A soberania de Deus, ela foi esquecida, e o homem usa hoje Deus como se fosse um artifício. Isso é, eu não sou pastor, pelo amor de Deus, nunca, nunca, nem pensando, falou? Por favor, nem brinca com isso. Eu sou cantor. Então, o que que acontece? Eu fiz essa música, O Labirinto de Fausto, que realmente é para, é uma tentativa mais uma, né? Não sei, às vezes eu acho que eu estou falando, eu falo muito com as paredes. Eu sei que muitas pessoas escutam, vocês que estão aqui, que são catedráticos, vocês sabem, né, o sentido, vocês entendem. Mas na verdade a gente fala muito para muitas paredes. As pessoas são meio que massa de manobra, e é muito difícil você mudar, e você acaba sendo vilão da história. Mas também que se dane, eu não estou nem aí para isso. Não estou nem aí para isso. Eu nunca brinquei com Deus. Eu sou um ser humano, eu erro, eu acerto, já ri pra caramba na minha vida, já acertei também algumas vezes, sei que vou errar muitas outras, porque eu tenho noção da minha humanidade. Tem muita gente que é muito santa demais, e dessas pessoas eu quero distância. Eu quero pessoas humanas perto de mim. Tá bom? O Labirinto de Fausto, vamos lá! Eu
fazer mal bem a seus Deus. Mas você tem que fazer mal bem a seus Deus. Aos tem que Deus você acreditar. Aos tem que Deus você acreditar. Eu vou viver a minha vida sem mim. Eu vou viver a minha vida em ser feliz. Minha fé, ela tem a ver com o mundo. Dinheiro que eu tenho no bolso, não vivo com certeza. Não vivo com certeza. Não vivo com certeza. Não vivo com certeza.